It seems headquarters is starting to view some of you in the penal unit as a valid military force. Or at least that's what the rumors are saying. But that's bullshit. The only reason you're here is to atone for your crimes by carrying out missions. Well, you sit on your ass and get medals. You, solitary, now. Okay, on to the briefing. In this mission, you're going into Aruzian territory. We know the Aruzian Forces communications facility to the north in the Wyapolo Mountains is linked to the swarm of drones. Your mission is critical. You will destroy the facility and then weaken those drones. As it's important, the enemy won't go down without a fight. The area is watched over by spy satellites. If discovered, expect AA missiles. Unless you have a death wish, you must use the clouds for cover around the sides and base of the mountains. Use the clouds to hide from their satellites, and you just might have a chance to shake off their missiles. If you do find a missile on your tail, head to the clouds and pray. Let the missile kill you or crash into the rocks. That much freedom I will give. Fala, chefe! Aqui é o Petros, estou trazendo a continuidade da série de Ace Combat 7. Dessa vez aí já estamos ficando famoso aqui com o nosso personagem, o Trigger. Estamos mandando bem aí nas últimas missões. E vai ser uma missãozinha difícil, hein? Muito alvo terrestre aqui. E vamos ter que esconder nas nuvens também para poder sobreviver um cadinho aí. Então vamos lá, vamos escolher aqui. Na última missão fomos de 18, F-18. Vamos dessa vez de caça de quinta geração. Vamos de arma míssel RR. E bora de surtida. Deixem aí nos comentários, se possível, galera, o que vocês estão achando da série. Me contem aí se vocês gostam desse estilo de jogo ou não. E vamos lá, Faceless Soldier. Bora de mais uma missão aí braba. Full speed ahead. Full speed ahead. Tirar um rasante aqui no count. Então não podemos passar das nuvens, senão vamos ser abatidos. Esse alvo aqui, para começar, está logo aonde? Acima das nuvens. Então precisamos ficar aqui na surdina e dar as caras somente quando for para destruir os alvos. Então até o momento estamos indo bem. Errei. Errei.
your second strike. Helicóptero safado. Tá ficando muito próximo, meus mísseis não estão atingindo ele. Mas agora não tem escapatória. Ou tem também, né? Não deu tempo de esquivar desse último. Eita, 55% de dano. Isso, nervoso esse aqui. Temos dois helicópteros aqui para abater. Não posso vacilar muito, hein? Thank you.
Vamos ver se vai dar tempo. Nobody told me there was this many nearby. Incoming Allied fighters. Respond. Chegaram os aliados aí. Vai dar treta, hein? Vai dar treta. Eu presinto uma treta. E esse alerta aqui? E aí, é aliado ou não? Estão abatendo nossos parceiros aqui, hein? Bora lá, formação ao meu redor. Simbora, galera. Três listras. Vai derrubar um povo aí, hein? Vamos lá, um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis e sete. Ops. Oh,
7. Aí em cá. Vamos de cambalhota então. Cadê os inimigos? Bem da hora essa paisagem. Quem foi destruído? Olha lá. Bateram full bands aí, por quê? É, então o nosso parceiro ali foi abatido pelo nosso próprio controlador de missão, pelo que parece ali. Ben Dog mandou nós sossegar ali. Temos aí a dica de rolamento. Bora ver a nossa nota da missão número 9. Então tivemos nota A, não conseguimos a nota S, infelizmente. Mas tá bom, conseguimos abater aí 47 alvos ao todo, 9 alvos ali no fim, 6 helicópteros, 32 alvos terrestres. Já fizemos aí 1 milhão de pontos de reputação. Vamos ver se tem mais alguma coisa. E não, é isso mesmo. Então vamos finalizando mais um capítulo aqui, dessa vez a missão número 9 de Ace Combat 7 Skies Unknown, que estou trazendo aí no canal da família Pai de Queijo. Muito obrigado aí para quem assistiu, espero que tenham se divertido aí assistindo esse episódio e trago a continuação aí dos próximos capítulos. Então valeu, falou e aquele abraço.